tudo bem? Como é que você tá? Olha, hoje eu tenho uma novidade rápida e muito legal pra você ganhar prêmios exclusivos. Exatamente, pra você ganhar aí brindes e prêmios exclusivos diretamente de mim, que eu vou mandar para sua casa. Agora, é uma coisa legal, tá? É surpresa, mas é uma coisa legal. Eu lembro, falo assim, ah, você vai ganhar um prêmio, um brinde. Eu ganhava um chaveirinho, assim, eu falo, não, obrigado. Chaveiro eu já tenho. Muito menos eu quero um chaveiro com essa sua marca feia aí. Mas você vai levar aí um prêmio bônus exclusivo. Pra isso, eu vou mandar diretamente para sua casa, personalizado, perfumado. Vai ser um arraso. Olha, para isso, três coisas. Eu vou deixar, você vai clicar nesse post aqui, embaixo, aqui na descrição, no YouTube, ou onde você quer que esteja vendo isso, vai ter um link, que aí você vai direto lá para minha fanpage no Facebook. Não é o meu perfil, não. É a fanpage no Facebook. E tá fixado no topo. Vai ser o primeiro post que você vai ver. Você vai chegar lá, vai curtir, vai comentar, e você vai dizer a sua história mais absurda ou engraçada com inglês. E também você vai convidar seus amigos para curtir a página. Então, muito simples. Curtir, convidar seus amigos para curtir a minha fanpage e deixar no comentário qual a sua história mais absurda ou engraçada com inglês. De repente, não é a sua? Você fala assim, ah, eu não tenho nenhuma história, mas eu conheço a história de um amigo que ele me contou. Enfim, e aí eu vou escolher com base no riso. Na verdade é essa. Eu vou ler lá, vou selecionar e a história que for mais interessante, mais comovente, no sentido assim de me comover ao riso, aí vai ser mais legal e eu vou mandar diretamente pra você, ok? Então clica no link, te espero lá e acho que vai ser muito legal que eu vou aí. A gente vai ter a oportunidade de ver umas coisas engraçadas e ainda vou mandar um presente especial pra você. Muito obrigado por assistir, clica no link aí embaixo, a gente se vê lá. Meu nome é Paulo Nideck e até a próxima.